Boa noite, gente! Tudo bem com vocês? Quem já conhecia a banda Casuadinha? Que legal, muito bom rever vocês! E quem não conhecia, levanta a mão! Ah, então muito prazer conhecer vocês agora! E vocês estão preparados? Pra cantar? Então vem com a gente, porque o nosso show começa agora! Yeah.
teatro. É tão bonito estar aqui, é tão legal estar com você. Eu, tia Roberta, tô tão feliz com essa festa, tão emocionada, que convidei o tio Cazu, convidei a tia Carla, e o chapeleiro maluco, para comemorar junto com vocês essa grande festa. E ainda trouxe na bagagem mais amiguinhos aqui, ó, pra gente fazer essa bagunça. Quem quer bagunçar? Então se prepara, porque agora é a dança da chaleira! Quem conhece a dança da chaleira? Não tem problema, a gente vai ensinar tudinho pra vocês, tá bom? Então vamos comigo, eu conto assim, um, dois, três. Sou uma taça, uma chaleira, uma colher, um colherão, prato fundo, prato raso, sou um garfinho, faca de pão, saleiro, açucareiro, batedeira, segura, panela de pressão. Realmente tem muita criança que já sabe dançar, mas aí a gente vai fazer melhor agora, tá bom? Quem não dançou a primeira vez, dança agora, inclusive as crianças grandes, tá bom? É. Papai, mamãe, vovô, vovó, titio, titia, todo mundo. Vamos lá. Um, dois, três. Sou uma taça, uma chaleira, uma colher, um colherão, prato fundo, prato raso, sou um garfinho, faca de pão. Açucareiro, batedeira, vai! Panela de pressão! Sou uma taça, uma chaleira, uma colher. Bye.
a queridinha da galera. Mas olha, mamães, tem mamãe aí? Tem? Tem? Ah, é? Então essa a gente vai cantar pra elas, tá certo? Porque eu, quando tinha a idade de vocês, assim como elas, a gente sempre sonhou em ser Paquita. Então vamos fazer o jogo da rima. Vai, casuadinha! Maluca, ô chapeleiro, qual foi? Que vergonha!
vergonha você fez a gente passar aqui em Penedo? Eu não rimei, não. Gente, ele até que rimou direitinho, né? Mas pode comer o dedo? Tá vendo, chapeleiro? Que conversa? Nem a pontinha. Nem a pontinha, ó. Mas faz o seguinte, hein? Eu tô sabendo que aqui hoje à noite tem um monte de estudante lá do colégio que vocês amam. Se matricula lá pra aprender como é que rima, não é, galerinha? Tá certo? Treina em casa com a mamãe, com o papai, tá certo? E com os coleguinhas da escola. Agora deixa que a gente é que vai jogar, não é? Então solta o som! Adorei essa rima. É bom, né? Ah, é bom quando a gente aprende a rimar. É, quando a gente faz uma brincadeira que a gente gosta, é muito legal, não é, chapeleiro? É. O que foi? Eu tô com fome. Com fome? É. Agora você acabou de jantar. Mas não tinha charque. Você queria comer charque? É, charque é bom, tem alpeca, é com cuscuz, é com farofa, é com macaxeira, com batata, com inhame, com barata. Ai, com barata? Eca! Mas não tinha charque. Vocês comem cuscuz com barata, é? Não, chapeleiro, deixa de ser maluco. Ô, tia Roberta, então faz um favor. O quê? Que tá fingindo que tocasse uma música assim que tivesse charque, pra saciar minha vontade. Uma música que tenha charque? É. Essa eu não... Vocês conhecem? Mas esse charque... Peraí. Ah, eu vou olhar pro chapeleiro. A galerinha aí toda sabe qual é a música. Agora, qual é a que você tá pensando? É a que tá famosa, que todo mundo canta, que é bem assim, ó. Ah. Come chato, tchururu, tchururu, come chato. Todo mundo é não, chapeleiro! É bom! Quer que eu mostre pra você como é que é? Eu quero! Vamos mostrar pra ele como é? Um, dois, três e... Baby Shark. Não precisa nem a gente cantar, tá na boca da galerinha. Então, Baby Shark pra todo mundo!
preparada. E eu tenho certeza que se a gente fizer uma viagem bem bacana, todo mundo vai pegar carona. Bora? O que você acha, chapeleiro? Pra onde a gente vai agora, tia Roberta? Ah, a gente vai direto, sabe pra onde? Pra onde? Pro túnel do tempo! Saber da estrela e aonde andaria, meu sonho encantado. Fada madrinha, para de condão, esse meu coração sonhando acordado. Vai nos levar num mundo de magia, onde a fantasia vai entrar na dança. E quando o brilho do amor chegar, eu quero mais brilhar. Cadê o grito das crianças? Tá feliz, todo mundo quer dançar, quer dançar, todo mundo quer dançar.
Você.
não sabe de nada. Passear nesse cometa, pegar uma carona. Ai, é tão bom. Olha, pra nossa alma. Eu tenho um segredo. Você tem um segredo? Eu vou revelar. Ah, é? O cometa passou pertinho do Planequides. Ui, foi mesmo? E quando é mesmo que vai chegar lá no Planequides? Vai ser no dia 18 desse mês. Mas é lá em Maceió, né? Isso, no Teatro Deodoro. Ah, então vamos fazer o convite pra eles? Vamos lá, gente, olha só. No dia 18 de setembro, agora, próxima quarta-feira, a banda Casuadinha vai estar num espetáculo no Teatro Deodoro. O Planequides Casuadinha, a chegada de Pingo. É, e vocês? Sintam-se convidados. Dia 18, a partir das 19h30, no Teatro Deodoro, no projeto Teatro Deodoro, é o maior barato. E a entrada, chapeleiro, quanto é que tá o ingresso, hein? Apenas 30 ovos. Que conversa? A meia entrada, porque se for a inteira são, deixa eu ver, 60. Mas, ô chapeleiro, que conversa é essa de 30 ovos, 60? Oxe, tia Roberta, o ingresso do Planequites, Casuadinha, 2019, Planequites, a cidade de Pino, tem até o DOP, é 18, 7 e meia, tá apenas 10 reais. Ah, 30 ovos, é verdade. A meia, porque se for a inteira 60. Tá bem. Eu lembro. Mas se alguém chegar lá com 30 ovos, vai entrar? Não, minha gente, isso é uma metáfora, viu? Esse chapeleiro, ele fez uma viagem, sabe, com as baratas? É. E aí ele fica assim, meio maluco. Vocês querem também fazer essa viagem? Hã? Oh, olha aí como ele tava viajando com as baratas. Ó, oh, olha, olha. Faz aí a dancinha pra ele. Barata? Agora, é, conta pra gente que essa barata tá muito estranha, né? É a barata do Shark. Barata do Shark? É que a Roberta, ela pega um carro, vai viajar e ainda leva comida. Mas essa barata, ela é daqui? Não, ela é alienígena. Então, eu também quero ser uma barata alienígena. Você quer também? Quando vai, todo mundo. Ah, você não quer ser também, não, uma barata alienígena? Vocês deviam ser também, porque é muito legal. Vamos lá, mamães. Mamães também são baratas alienígenas. Papais também, vovôs, vovós, tiquinhos, tia, todo mundo. E a gente... Mas, peraí. Tá sem graça, né? Tá sem graça. Tá precisando de alguma coisa. Só mais uma coisinha. Eu já sei. O quê? Tá faltando grito de guerra. Ah, é mesmo. Então, eu faço a pergunta e vocês respondem no grito de guerra. Pode ser? Pode. Bora lá. Combina com a galera. Deixa eu combinar. É, combina aqui, ó. Ué, gente. Pensa no chapeleiro, é maluco mesmo. Ó, tá saindo. A tia Roberta vai fazer uma pergunta. E quando ela perguntar, vamos a passeio, todo mundo vai ter que responder comigo bem alto. Sim, sim, sim! Entendeu? Vamos lá, vamos ver se aprendeu. Vamos a passeio. Sim, sim, sim! Menina, é muito esperto esse povo daqui, não é mais. Olha, já foi, viu, tia Roberta? Oi, chapeleiro, já? Já, tudo certo. Tudo pronto? Tudo pronto. Posso fazer a pergunta? Então vamos lá. E vamos a passeio, sim, sim, sim. Em um carro feio, sim, sim, sim. Mas isso não importa, sim, sim, sim. Porque leva o Shark, sim, sim, sim. Ah, todo mundo afinado, todo mundo pronto. Então vamos pegar a nossa estrada baratinada, acelerar os nossos carrinhos, que nós somos baratas alienígenas. No feriado, todas as baratas resolveram passear. Foram no carro, batatinado,
Todas as baratas vão passar por uma estrada cheia de buracos. Quebra-molas, pula-pula e cama elástica. Vocês estão preparados? Então vamos! No feriado, todas as baratas resolveram passear. Foram no carro, baratinar. Por uma estrada que tem um túnel bem baixinho, e todo mundo vai ter que se abaixar pra passar por lá. Papais e mamães também, crianças grandes também que estão aí sentadas. Todo mundo, hein? Senão não passa. Pede pra todo mundo baixar, vai. Diz pra todo mundo se abaixar. Todo mundo tem que se abaixar, viu? É. Tô vendo. Eu também. Eu acho que tá tudo pronto. Vocês estão preparados? Então vamos! No feriado, todas as baratas resolveram passear. Foram no carro, baratinando. E começaram a cantar. E vamos a passeio. Viagem, a gente fica até mais leve, né? Mais tranquila, só com vontade de chegar em casa, deitar e ouvir uma bela história para dormir. Mas como é mesmo que começa toda a história? Mostrando
minutos de verdade pra gente ser feliz. Tem que mergulhar na própria fantasia, na nossa liberdade, na nossa liberdade, na nossa liberdade. Uma história de amor. Só tem a ver quem já foi criança um dia. Agora é aquela que você ensinou que tem que assim abrir todos os dentes pra todo mundo. Pra todo mundo, assim, abrindo os dentes. Pode ficar assim, sorrindo assim pro coleguinha. Pode sorrir, vai lá. Olha pra quem tá do seu lado, faz aquele sorrisão, assim. Isso, com alegria. Tia Roberta, o que que foi? Olha só, você acredita que mais cedo, quando a gente tava aqui, sim, eu estava sentindo uma felicidade, mas não era tão grande? Sim, era muito grande. Era, tipo, imensa. Muito, muito, muito grande. E quando a gente tá feliz, a pessoa quer ver o outro feliz também. Pois é, quem é que fica feliz sozinho, né? Então, que tal se a gente passasse essa felicidade pra todo mundo? É exatamente isso que eu quero. Passar e receber também. Vamos lá, vamos! Você aqui, o sol vê se entende.
quando cresce. Porque um joelho malado dói bem menos que um coração partido. É que a gente cresce. Isso. E quando cresce. Porque um joelho malado dói bem menos que um coração partido. Só, só no rio e o mar, passagem pra viajar e se encontrar. Vida boa! Vida boa! Nossas brincadeiras a entardecer. Rir à toa é bom demais. Agora só quem vai cantar são vocês. Que eu não sou. Meu amor, vem no seu colo, é o meu amigo. Lindo. Quero presentear com flores e emanjar, pedindo paraíso pra gente se encostar. Uma viola tocar, melodia pra gente dançar. A visão das estrelas, a luz ilumina. Canta! Vida boa é bom demais, trocando olhares ao anoitecer. Vida boa é bom demais, olhar pro céu, sorrir, agradecer. Vai! Vai! Caminhar, felicidade. Não vai dizer. No seu colo é o meu abrigo. Assim, tocando o corpo. No seu colo é o meu abrigo. Abrigo. No seu colo é o meu abrigo. Eita. Tem coisa melhor do que o colinho da mamãe? Do que a gente ir pra casa da vovó e comer bolo e brincar e a vovó deixar a gente bagunçar tudo? Tem não! Inclusive a minha vovó faz uma buchada maravilhosa. Eu falei bolo, chapeleiro, não buchada. É bolo, é bolo. Ah. É, esse chapeleiro ele é todo ao contrário. Mas sabe o que é que acontece? Antes da gente nascer, vocês não imaginam como o papai e a mamãe se preparam. Tô mentindo? Agora deixa só os papais e mamães, só quem é papai e mamãe, vovô, vovó e responder, tá bom? Tô mentindo? Tem aquela preparação, né? Aí primeiro fica se perguntando, será que é menino ou será que é menina? Aí faz chá de panela, chá de algodão, chá de buchada, chá de chá. Chá de revelação, chá de tudo. Mas o que mais importa não é nem se é menino ou menina. O que importa é que quando chega... Olha só como os papais de vocês se preparam para a chegada de vocês. Bora fazer essa com as cabecinhas, ó. Que tal se vocês sentarem aqui olhando para lá? Olha para a mamãe, para o papai, senta todo mundo aqui. Isso. Vamos lá. Arrumei a casa, preparei o coração, esperando sua chegada. Meu sorriso espalhei pelo chão. O perfume da rosa mais enfeitada, pra te colorir, te cobrir, de bem querer. Arrumei a casa,
piada tão sonhada. Melhor sorriso que espalhei pelo chão. Perfume da rosa mais enfeitada, pra te colorir, te cobrir de bem querer. Tá faltando você. Oh,
Obrigado. Este é o meu inglês. Que zoado. É o mais conhecido como Mickey. Ele bem que podia ter dito pra gente antes que não sabia, né? Era... Você não sabe cantar nem em português, nem em inglês? Mas sabe dançar. Sabe sim, não sabe? Sabe sim. E com vocês, o momento da tia Carla. Por favor. Vai, tia Carla. Você vem. Não vem, gente? Vem, vem. Você vem sim. Vai lá. Você sabe. Oh, segura, fica aqui. Vamos lá, banda, quero só ver. Vai lá.
horas. Como é seu nome? Davi. Davi, eu não vou nem perguntar. Dança, gatinho. Que essa criança viva para sempre dentro do seu coração, pode ter certeza que nós seremos responsáveis pelo mundo melhor. Muito obrigada pelo carinho. Thank you.
chapeleiro. Acende aqui essa plateia linda, por favor. Isso! E tenta pegar todo mundo, viu, chapeleiro? Atenção na hora que eu disser, todo mundo levanta as mãozinhas e diz casuadinha. Um, dois, casuadinha. Legal! Vamos fazer um vídeo. Quer fazer? É. Que lindo. Todo mundo gritando casuadinha. É. Vamos lá, vocês podem. Vocês podem gravar esse vídeo pra gente? Ah, então depois todo mundo vai lá. Banda Casuadinha Oficial. Que esse vídeo vai estar lá e vocês vão se ver. Todo mundo no Instagram da banda, tá? E atenção. Quem ama a casuadinha? Uhul! Valeu, gente! Então agora, a gente vai encerrar, mas com muita alegria e valorizando tudo que é nós. Somos a banda Casuadinha!
A gente agradece a nossa produção, Suixa Música, o nosso escritório de assessoria. A Sui, que está aqui presente hoje, que veio, que acompanhou a nossa banda, está aqui trabalhando. Sui, muito obrigada. Marília Chamusca também, que está aí na produção. E a produtora da banda, Isabelle Sena, que também acompanha a gente para todos, em todos os lugares, em todas as horas. Mais uma vez agradecemos a Prefeitura Municipal de Penedo. Parabenizamos o Teatro 7 de Setembro. E vocês, e venham sempre para o teatro, tá bom? Mesmo quando vocês crescerem, permaneçam vindo para o teatro, para que ele passe mais anos e mais anos vivo e mantendo firme a arte. Tá joia? A gente também agradece o nosso técnico de som, Tony Goulart, que é para quem a gente pede uma salva de palmas. Meu Tony. A toda a equipe do Teatro 7 de Setembro e a todos vocês que saíram de suas casas hoje para curtir o nosso show. Um beijo e até logo! Tchau, gente! Isso, e Júnior Sena, nossa produção também, muito obrigada. Agora sim, tchau! Penedo, terra do desenvolvimento e da cultura.